Hoje nós vamos apresentar mais um projeto Smart Home desenvolvido pela OneTouch para um cliente em Alphaville, Barueri. Além da facilidade dos comandos de iluminação através do aplicativo, também fizemos um sistema Home Theater 5.1 e um sistema de multi-room digital. E para finalizar, fizemos todo o planejamento de Home Network, garantindo uma rede de Wi-Fi de qualidade em toda a residência.